Tommy, eu... Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá! O que foi isso? O telefone pifou. Droga, esqueci de dar isso a ele. Pai? Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora. Tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. O que foi isso? Meu Deus.
O que está acontecendo? Telefone dele. 8 chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Onde ele tá? Você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Nossa. Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Estou avisando. Ai, meu Deus. Vamos. Vamos. Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tome, vamos. Tudo bem. Você estava. Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? Parece ou algo assim. Vai dizer o que houve? Oi, Sarah. Como está? Estou bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco o locutor não calava a boca. Ele disse que o exército está bloqueando as estradas. Não dá para chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega 71. Até lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada. Tome. Eles não têm pista. Mas não é só. Antes disseram. Agora estão falando. Costa leste. É a fazenda do Luiz. Estamos doentes? Claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confia. Certo. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Jimmy. Nós também. Nós temos espaço. Vem. Dirige, pare. Tommy. Pare! Você não viu o que eu vi? Vai aparecer mais alguém. Devemos ter ajudado. A gente pode voltar. Ei, mas que merda, cara! Volta! Meu Deus! Tommy! Caramba! O que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Entra aqui, entra aqui! Não, não, não.
Vamos, anda. De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não. Não podemos parar aqui, Tommy. Eu vou ser por cima deles, Joe. Estão pra trás. Também estão atrás de mim. Ali, ali, ali. Espera. Vai. Seguros. Aí, precisamos de ajuda, pare! Por favor. É a minha filha, acho que quebrou parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida. Eu sei que dói. Vamos, querida, por favor.
Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Por favor. Meu Deus. Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou o estado de emergência, restringindo as viagens. Havia corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Los Angeles agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. O grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Explodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Recebi os malditos papéis hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Nossa, ridículo. Você tem que
Atenção, os cidadãos devem portar 5 minutos de atenção. É obrigatório obedecer a todos os funcionários da cidade. Olha só isso. A fila da bebida ainda não abriu. Eu estaria falando. Ouça, quando as rações chegarem, vamos abrir a porta, ok? E mais dois para a caixa. Tá certo, pessoal. Não é um show. Continuem andando. Parece que mais pessoas estão sendo aqui. É melhor você não falar tão alto sobre os vagalumes, para não ser ouvido pela pessoa errada. Eles foram lixados. Toda a equipe? É. Parece que eles os alinharam na rua e os esfaquearam. Retribuição e tal. Se perdermos o controle desse lugar para os vagalumes, é isso que vai acontecer conosco. Isso nunca vai acontecer aqui. Se algum vagabundo olhar feio para mim, eu mato ele. Tenho certeza que era isso que pode passar, mas não vai ter que ver, né? Eles morreram na minha frente. Malditos corredores, apareceram do nada. O que eu vou dizer às famílias deles? Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco nesse. Pode passar. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo, podem passar. Valeu. Deixa logo! Vagalume! Cadê a porra? Tô correndo! Rápido, vamos! Nova ordem. Deve sair dos atores imediatamente. Atenção, o posto de controle 5 está fechado até nova ordem. Todos os civis devem sair do território. O caminho fácil já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela?
A verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando o Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Com calma lá fora. Ah, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Eu não tomo. É uma pegadinha? Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Procura ali naquela área. Achei. Ótimo, traz para cá. Thank you.
damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acho que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Falando em mercadoria, para quando é o próximo carregamento? Vamos encontrar o Dino e ele chegando. Mais pílulas, muita munição, teoricamente. Ele sempre aparece com alguma coisa. Espera, esporos. Onde é que estão vindo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá para passar por aqui. Oh, merda! Tudo bem? É. O teto está caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado! Ajudem! Minha máscara quebrou. Não, não deixem eu me transformar. Por favor. O que quer fazer? Vamos lá. Yeah.
É isso aí. Matamos todos. Espero que sim. Vamos voltar para a cidade. Infectados tentando entrar na zona. Todo mundo fica reclamando. Mas todos esses miseráveis gostariam de ser do lado de dentro. Por que não pede os purificadores de ar pro Bill? Se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. Por aqui. Aqui, passa ela pra mim. É meio pesada. Acho que eu aguento. Ok. Estamos perto.
ver se não há soldados por aqui. Tá limpo. Vamos. Vai precisar. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Estou pronta. Vamos? Agora não, Ferris. Vamos. Não, não, não. Agora... Não. Está me ouvindo? Tá. Eu consigo. Se você não tem cartão de comida, nem me faz perder tempo. Não estou interessada em trocar por balas. Rápido, estamos famintos. Espera um pouco. O próximo lote está chegando. Ei, nem pense em furar a fila. Porra, eu estava esperando esse rato faz tempo. Onde acha que vai? Malik, senta aí. Ah, desculpe, Tess. Não percebi que estavam juntos. Pode ir. Quem é esse? Isso aqui é contigo. Nem pergunto.
procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia, vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se protejam! Tá pronto? É. Vou matar vocês! Eu cubro você. Aponta pra eles. Você tá morto, imbecil! É dar cheques em branco. Vamos por aqui. Ei, dá um empurrão. Tá bom, vamos. Dá sua mão. Muito bem. Caras do Robert. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joel estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa, não devíamos ter aceitado esse trabalho. Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Eu ia te contar que estava na rua jovem. E apareceram todos esses soldados com um grupo de 5 civis. Todos algemados. Deixa eu adivinhar. Vagalumes? É, eles foram colocados em fila contra a parede e bang, bang, bang. Foram executados. Nossa. É, parece que estão fazendo isso em toda a cidade. Estão massacrando eles. Muita calma. Muita calma, cara. Tá tudo bem. É bom ter você por perto. Vamos vasculhar a área.
são rodados. Obrigado. Vamos dar mais uma passada e sair. Está quase na hora do toque de recolher. Mas o Robert, ele vai se esconder hoje. Sei lá. Vamos falar com os outros e ter alguma ideia. Ei, o que foi isso? Você tá morto, seu imbecil! Mais uma passada e sair. Está quase na hora do toque de recolher. Mas e o Robert? Por que ele vai se esconder hoje? O cara é paranoico demais para ficar aqui sozinho. Sei lá. Vamos falar com os outros e ter alguma ideia. Já foi isso? Certo. Olha, cara. Olha, só não faça nenhuma idiotice. Ei, ouviu alguma coisa? É, que diabo foi isso? Olha, cara! Tire as mãos dele! Com isso! Droga! Vamos lá.
Olha o garoto. Olha, cara, não faça nada estúpido. Olha, cara. Olha, nós podemos acertar as coisas, tá? Olha, cara, temos que acertar as coisas, tá? Ah!
Robert deve ter entrado lá. Vamos. Ataque! Só queremos conversar, Robert. Não temos nada para conversar. Abaixa a arma! E vai se fuder! Está fugindo! Robert! Joel, por aqui! Quase pegamos ele! Nenhum. Tudo bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha... Não sei o que vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É claro, mas... É complicado. Tá bom? Olha, me escutem. Eu tenho... Ah, merda. Ai, para. Para de se contorcer. Estava dizendo? Eu vendi elas. Como é que é? Eu não tinha escolha, eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é que... Quem tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Desgraçado. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles.
e pegar as armas. O que, que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica para eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. A rainha vagalume. Por que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta. Não funciona assim, Tess. Ah, são sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Ah, eu não me importo com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? E devolvo suas armas. E mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Temos que sair daqui. Agora. Se tiver isso, temos que nos apressar. Gente? O que sobrou deles? Por que acham que eu pedi ajuda de vocês? Por aqui. Por que agora? Estávamos quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Parece que sim. Estamos tentando nos defender. Sobreviver.
soldados. Aquela é a saída, a porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Podemos passar sem nos verem, mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos continuar. Precisamos chegar até a porta. Você não espera. Nada me mata. Vamos, entra. Aonde estamos indo, Marlene? Por aqui. Tá perto agora. Como é que você tá? Estou perdendo fôlego, mas vou sobreviver. O lugar não é muito longe. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada.
Atenção. Estamos contrabandeando. O toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Atenção. O toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Joel, me ajude aqui com isso. Vem cá, levanta. Fique longe dela! Ei! Solta ela. Tá recrutando gente muito jovem, né? Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe, dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Ai, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho de que jeito seja nenhum, boa... eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela para o túnel do norte. Me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. E você, não se afasta. Vamos. Aqui embaixo. Atenção. Abrigado está criminosos procurados é passivo de pena de morte. Não se arrisque. Informe qualquer atividade suspeita imediatamente. Lá em cima. Isso vai nos levar ao túnel do norte. Como vamos chegar até lá? Me dá um tempo. Contrabandeou uma criança? Não, é a primeira vez. Qual é a sua relação com a Marlene? Não sei.
Ela é minha amiga, eu acho. Sua amiga, né? Você é amiga da líder dos vagalumes. Quantos anos você tem? 12? Ela conhecia a minha mãe e tá me procurando. E eu tenho 14 anos, não que isso importe. E onde estão seus pais? Onde estão os pais de todos? Eles se foram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficar na escola, você decidiu fugir e juntar seus vagalumes, é isso? Olha, eu não posso contar por que você está me levando, se é isso que você quer saber. Quer saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não preciso saber por quê. Pra dizer a verdade, eu não estou nem aí pra você. Que ótimo. Legal. É aqui. O que está fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio está quebrado. Você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. É, eu também. Sabe, eu nunca estive tão perto. Do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior lá. Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tenho soldados em toda parte. Como está a Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Quero. Vamos lá. Não acha estranho nos mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens. Não dava para escolher. É, espero que tenha alguém vivo para nos pagar. Alguém vai estar lá. Filha de algum figurão, por acaso? Algo assim. Quanto tempo vai demorar isso? Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Ellie, quando a gente sair, você tem que nos obedecer e ficar perto de nós. É, é claro. Sobe e vê se o perigo passou. Ah.
Esperem, tem uma patrulha na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garota. Toma cuidado. Essa chuva não vai nos ajudar. Minha nossa! Estou do lado de fora mesmo. Passam nenhuma notícia. Rápido. Virem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. Certo. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar 3 vagabundos. Entendido. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é, ETA? Alguns minutos. Desculpa! Ah, droga! Pensei que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Ai, merda. Olha... A Marlene armou pra gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Eu posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Por que ela armaria pra vocês? Corre! Vai! Anda! Vamos! Vamos lá! Ah! Estou.